Bom, quem provocou essa conversa foi um artigo que o Ricardo Henrique publicou essa semana sobre aquilo que todos nós já sabemos, que é a depauperação aí dos órgãos de fomento de pesquisa e desenvolvimento no Brasil, a associação disso, registrando a associação disso com fuga de cérebros e até com esse subsídio cruzado que nós damos para os países ricos, ofertando caras como o Israel, aqui, que está fazendo o doutorado dele lá, mas fez toda a formação dele no Brasil. E nós estamos falando assim, de um volume, de uma massa crítica muito expressiva, muito significativa, para qualquer coisa que não seja o Brasil continuar do jeito que está. Para qualquer coisa que seja um país com alguma ambição e não só um produtor de commodities, como nós hoje nos notabilizamos. Quando o Ricardo tocou nesse assunto, ele tocou um fio desencapado entre nós, porque nós estamos lançando agora, mais 10 dias, a nossa agenda. Ela está sendo editada, ela é resultado de vários esforços coletivos. O Benjamin funcionou como uma figura-chave nessa coordenação. E nós estamos agora com um trabalho editorial, coordenado pelo João Vila Verde, que vai dar uniformidade para esses conteúdos em 10 áreas. O último documento que está sendo elaborado agora será revisado pelo Percio Arida, é o documento sobre economia. E tem uma discussão grande, tem 2 ou 3 dos 11 capítulos que versam sobre essa migração do Brasil de agora para o futuro, os temas da inovação, a nossa perda de oportunidades nos grandes ciclos que a humanidade entrou, dos semicondutores ao software, e agora a economia verde, e a iminência de a gente perder essas oportunidades. E tudo isso passa por um pressuposto de que a gente tem a capacidade de entrar num outro jogo que não seja o que nós entramos até agora. E esse pressuposto é um pressuposto do capital humano, da economia do conhecimento. Então, assim, o tema que nós temos hoje aqui para tratar, se a gente puder, inclusive, endereçar, a gente gostaria de incorporar uma parte dos insights aqui na nossa agenda, seja no capítulo da inovação, seja da educação. E o tema é esse: como que a gente vai fazer esse leapfrog, né? Esse catch-up de tudo que perdemos de oportunidades até agora, num presumindo que o futuro vai ter um sinal distinto da distopia atual. Então, nós convidamos 4 pessoas entre nós que têm diferentes e importantes experiências. O primeiro, obviamente, é o Ricardo, que fez esse artigo. O Ricardo tem uma larguíssima experiência em educação em geral. Eu nem sabia que o Ricardo tinha esse take no ensino especializado. E, bom, o Cristóvão, com sua longa experiência também de reitor e de ministro da Educação. O Abílio foi um brilhante diretor da CAPES. Assim, o Abílio foi a primeira pessoa que eu ouvi falar sobre o gargalo que nós tínhamos na relevância ou na falta de relevância da ciência que produzimos, mesmo à luz dos recursos que nunca foram ideais que nós dispomos. Então, a questão da qualidade do gasto. E, por fim, nós vamos ter uma explanação aqui do Flávio Bartmann. O Flávio é professor na Columbia University e o Flávio tem uma cabeça mista de economista, de ter sido banqueiro, de ter montado operações de alta complexidade e hoje está olhando. E o Flávio, há muito tempo, tem escrito sobre esse desajuste entre os ciclos de progresso, inovação e desenvolvimento que o mundo traceja e as opções brasileiras. Isso não começou agora. A primeira vez que eu vi o Flávio escrever sobre isso, fazia mais de 30 anos, já fazendo um estudo comparativo entre Coreia e Brasil. Então, assim, nós vamos ter falas de 10 minutos de cada um dos citados agora, no início, e depois nós vamos fazer uma rodada de conversa mesmo. Essa é a ideia que nós estamos tentando nos habituar em fazer, não inventando tópicos de cima para baixo, mas tentando ouvir qual é a sensibilidade, o que que o grupo está interessado, aflito, e aí, a partir dos membros do próprio grupo, a gente organizar essa conversa, tá? Então, é esse o sentido de hoje. Então, se me permitem, eu vou começar a distribuir a palavra. Poderia ser por ordem alfabética, até. Quem que é o primeiro?
Cristóvão, para a gente já entrar com as baterias aquecidas, pode ser você? Pode, eu só então, não aceitaria se fosse por ordem de idade, que eu também seria o primeiro, mas podia ficar incomodado. Mas eu quero, Zeca, dizer primeiro da minha satisfação de estar debatendo com você, como sempre, e com o Abílio, com o Ricardo, essa grande figura, e esse tema. Só que eu vou pegar o artigo do Ricardo e ir por outra linha. Eu acho que ele trouxe um artigo importante e a gente precisa lutar muito para não ter retrocesso em ciência e tecnologia que estamos tendo. Veja bem, retrocesso em ciência e tecnologia no Brasil é demais, porque nós estamos mal. Agora, eu vou pelo viés do desperdício que poucos consideram, que é a quantidade de cérebros que nós deixamos para trás. Não os cérebros que nós não estamos desenvolvendo hoje na ciência e tecnologia, mas aqueles que nem chegaram aqui, que são, eu estimo, cerca de 80%. 80%, ou seja, 40 milhões dos atuais 50 que têm idade escolar. São aqueles que ficarão analfabetos, aqueles que não terminarão o ensino fundamental, aqueles que não terminarão o ensino médio e aqueles que até terminarão o ensino médio, mas analfabetos para a contemporaneidade, que significa não falar outro idioma além do português, não conhecer bem o português, não saber as bases da matemática e ciências em geral, nem da geografia, da história, nem dos temas da contemporaneidade e nem para trabalhar. E por isso terminam buscando a universidade, mesmo que não tenham vocação. Pois bem, eu quero trabalhar esses 80%, esses 40 milhões, nos quais, por baixo, nós estamos perdendo 20 mil cérebros. Veja bem, de 40 milhões, considerar só 20 mil é muito pouco, mas no mínimo estamos perdendo gênios. E aí, uma prova de como estamos atrasados são os debates dessas duas últimas semanas sobre educação. A educação está na mídia. Mas está na mídia para evitar retrocessos, com quatro temas, ou cinco. Agora, o ICMS, que os estados vão sacrificar, e aí vão sacrificar o Fundeb, a escola em casa, em que a gente sacrifica as crianças da convivência com a escola, com a escola e com as crianças. Agora você vê, o debate é, isso é ruim, eu acho ruim. O debate deveria ser por que tem pais querendo sacrificar os filhos, não deixando que eles frequentem a escola. O debate é atrasado. O outro, o debate contra a cobrança de mensalidade nas universidades. Tem que evitar que cobrem. Agora, por que que então debate a necessidade da gratuidade nas boas escolas de base? Por que que a gente fecha os olhos o fato de que aí em São Paulo, e é capaz de aqui também, ter escola cobrando 12 mil por mês? E a gente só se preocupa com a gratuidade no ensino superior. Um quarto é essa resistência correta à militarização da escola. Mas por que que a gente não discute? Qual é a razão de que os alunos e os pais querem os militares na escola? Quais foram os erros pedagógicos e comportamentais que nós, professores, tivemos que fizeram com que a disciplina fosse para o além e as pessoas querem militar na escola? Debate ruim. Finalmente, o debate da pandemia, que é um debate fundamental, porque o prejuízo é grande. Mas isso vai passar. É questão de mais 10 anos, talvez. E os próximos 90 desse século? Quando é que a gente vai debater o salto e não apenas evitar tragédias maiores? Porque quando terminar a pandemia, se a gente voltar ao que era, é melhor do que ficar como está. Mas ainda vamos voltar muito ruins. Porque era uma tragédia antes da pandemia. Com a pandemia, a tragédia se agravou. Diante disso, eu quero, tenho proposto, debatido, que, ao mesmo tempo que a gente continue discutindo esses cinco temas e outros, não podemos ignorar o presente, nós pensemos no futuro. O futuro, para mim, tem que ter, a meu ver, três revoluções. A primeira é a revolução que eu chamo de educacionista, que é a revolução da política do sistema de educação.
política ou gestão do sistema. Como fazer com que as 200 mil escolas sejam todas boas? E, de preferência, com uma igualdade similar. Não a mesma. Cada lugar tem que ter liberdade para definir sua qualidade. Mas que os professores sejam igualmente preparados, com salários parecidos, com dedicação grande em todas as escolas, com edificações bonitas, bem equipadas. Ou seja, é a revolução do Sistema Nacional de Educação. Como fazer? A minha proposta tem sido, e muito contestada, eu reconheço, portanto, ela não deve ser boa, de que a União vai ter que adotar os sistemas municipais de escola nas cidades pobres. Não podemos deixar que uma criança seja sacrificada porque nasceu na cidade errada. A mãe não foi para outro canto. Ou que o Brasil perca esses cérebros porque nasceram num estado errado. É como negros que nos Estados Unidos, antes de 1861, nascessem no estado do sul, em vez de nascer no estado do norte. O que é que o presidente Lincoln fez? A partir de agora, vai ser igual. Nasceu nos Estados Unidos, não é mais escravo. O que é que tu faz o mesmo com a educação? E eu acho que a simples fundebilização joga mais dinheiro não resolve. Então, a primeira revolução é educacionista, é o sistema. Qual é o sistema que nós temos que construir no Brasil para que a educação seja de qualidade, igual aos melhores do mundo? A ambição é importante, e a mesma, independente da renda e do endereço. Depois eu volto a falar das dificuldades de vender essa ideia. Segundo, é a revolução pedagógica. Não adianta mais querer, para as próximas décadas, a escola teatral. Professor, um quadro negro e os alunos em frente. Teatro. Não, agora a gente tem que levar para dentro da escola toda essa parafernália de equipamentos que existem hoje e que facilitam a transmissão de conhecimento. O YouTube tem que estar lá dentro, as lousas inteligentes, os celulares, tudo isso tem que estar dentro, em movimento, em cores. Eu costumo dizer sair da aula teatral para a aula cinematográfica, no sentido de comparar com um século atrás, quando a arte dramática deu um passo e saiu de dentro dos teatros. Agora, não é filmar a aula. Se o cinema fosse teatro filmado, pouca gente ia para o cinema. O cinema, além de filmar, inventou uma linguagem nova. Efeitos especiais agora. Pois bem, nós vamos precisar de aulas adaptadas à realidade das novas técnicas. E terceira revolução é do conteúdo. Nós temos um conteúdo, já faz bastante tempo, décadas, que é o conteúdo da realização pessoal. Você entra na escola para aprender como decifrar o mapa que lhe permite você ter sucesso na vida. Basicamente, é essa a finalidade da escola hoje em dia. Eu creio que hoje não dá mais para ficar tão egoísta no mundo interligado completamente. E onde, como se diz por aí, uma borboleta bate a asa na Indonésia e provoca uma tempestade no Nordeste brasileiro. O novo conteúdo vai ter a ideia para cada região da globalidade, da humanidade, da solidariedade com todos, da convivência com a natureza. A formação tem que ser por aí. E tem que passar que, sim, você tem que receber um mapa que lhe ajude na sua vida para você seguir um caminho de sucesso. E acrescentar mais um detalhezinho, e buscar sua felicidade. Temos que levar a ideia de felicidade para dentro das escolas. A escola tem que ser um degrau na busca da felicidade e construir um mundo melhor e mais belo. Obviamente, dentro deste mundo, é natural que se pense especialmente o Brasil, e o Estado, e a cidade, e a família. Mas tem que ter uma pedagogia da virtude e uma pedagogia da humanidade. Coisas que não havia antes. Antes, humanidade e planeta era conceito de geógrafos e filósofos. Hoje está no noticiário. Então, três revoluções que a gente precisa fazer. Dificuldades.
primeira dificuldade é mental. Nós, brasileiros, não temos a ideia de que a educação é fundamental, importante, necessária e gratificante. Nós olhamos todos os anos para Zurique, para ver quem vai nos dar o orgulho da bola de ouro da FIFA. Ninguém olha para Estocolmo, para ver quem vai nos dar o orgulho do Prêmio Nobel de Física ou Química. Não entra no objeto de consumo brasileiro ter a melhor educação do mundo. Não entra. E isso dificulta vender a ideia de que a educação tem que ser uma missão nacional, como foi a missão de ir para a Lua dos americanos. Isso exige um instinto nacional, expressão de Joaquim Nabuco, para justificar a abolição. Ele dizia, surgiu recentemente um instinto nacional pela abolição da escravidão. Nós precisamos criar um instinto nacional pela educação de qualidade e a mesma qualidade para todos, não o mesmo conteúdo, não as mesmas disciplinas. Isso a gente tem que respeitar cada indivíduo. Além dessa falta de mania por educação no brasileiro, nós temos alguns impedimentos. Os pais ricos, e esse é um país de apartheid social, temos que ver que temos duas castas, os pais ricos têm seus filhos nas escolas Casa Grande, onde pagam no mínimo R$ 2.500, abaixo disso não são boas, até 12, 13 mil reais. Esses não estão preocupados com a educação no Brasil. Esses estão preocupados com seus filhos. Quando eu falo em alfabetização para a contemporaneidade, é falar uma língua a mais de português, hoje tem gente querendo que a escola dê aula só em inglês. Essa é uma coisa que pouca gente está percebendo. Nós tivemos, o Brasil não teve ideia de ensinar outro idioma. Agora já tem muita escola bilíngue, mas tem escola que está ficando monolinguística, mas só em inglês. E tem escola que começa a pensar que a segunda língua é o mandarim, que o português a criança já aprendeu em casa, na televisão. Pois bem, os pais ricos não estão preocupados com o que eu estou falando. E quando eu digo ricos, eu digo nós dentro disso, nossas classes, de quem estamos aqui. Outro, os professores não se motivam, porque eles ficaram tantos anos para baixo, abatidos, relegados, que hoje eles querem sobreviver. Então, o que eles querem é o salário. Além disso, os sindicatos entraram de uma maneira muito forte na educação e perderam o conteúdo educacional. O conteúdo do sindicato de professores é o mesmo do sindicato dos metalúrgicos do ABC, ou dos pedreiros, é o salário. Eles não se veem, e isso faz parte até desse sentimento positivo político de sentir-se proletário. O professor, ele se sente orgulhoso, por causa dos sindicatos, na sua proletarização. Eu não falo só do sindicato, eu falo é de ver o trabalho como fabricar uma parede, um pedreiro, como fazer um carro, um metalúrgico. Não, professor, ele tem outra característica, ele faz o país. Então, o professor não é um aliado disso. Os pais ricos não são. Os pais pobres não são, porque para eles a escola está boa, que está muito melhor do que a deles 30 anos atrás, muito melhor. Isso aí precisa dizer, o Brasil melhorou muito de 1990 para cá, 80 para cá. E também tem os donos das escolas, que transformaram a educação em um instrumento de viabilizar lucro. Não todos, alguns querem lucro fazendo uma coisa nobre. Outros esquecem esse negócio de nobreza, eles querem o lucro. Podia ser qualquer outra empresa, botaram uma escola. Temos os políticos que só pensam no voto e aí é no imediato. E isso que eu estou falando não dá voto. O eleitor nem entende se eu falar isso no comício. Entende, sabe o quê? E o Lula sabe bem fazer isso. Entende dizer que vai aumentar o número de alunos na universidade. Todo mundo aplaude. É interessante. O Lula é um gênio eleitoral. E ele sempre soube disso. E fez isso. Fernando Henrique também. Hein?
se dedicou mais a aumentar o número de alunos no ensino superior do que aumentar o número dos que terminam o ensino médio, ainda menos dos alunos que terminam o ensino médio com qualidade. E, diante disso, é muito difícil passar a ideia de uma meta de longo prazo para um país que quer estar na ponta. Eu concluo lembrando que isso é muito antigo. Os colonos de outros países, quando chegavam, eles faziam prédio para a prefeitura, uma igreja e uma escola. Os nossos só faziam as duas primeiras coisas. Eles faziam a escola. Quando Pombal decidiu expulsar os jesuítas daqui, que eram os únicos que tinham escola, e cujo papel não era formar, era apenas catequizar, fechou 3 escolas. As pessoas esquecem isso. 200 anos depois do Brasil descoberto, só tinha 3 escolas para fechar. Então, isso daí é algo que é atávico no Brasil. Nós não conseguimos dar o salto. E, portanto, é tão importante ter debates como esse. Menos entre okay. nós... mas para tentar aquilo que o Oliveto fez no prefácio a um livrinho que eu soltei agora com o Cláudio Moura Castro, ele chamou de mania por educação, que ele acha que é o fundamental. Aí eu concluo dizendo que esse livrinho, que é uma entrevista minha com o Cláudio, com comentários meus, além das perguntas e a resposta dele, uma das últimas perguntas foi, Cláudio, se um presidente lhe pedisse para indicar um ministro da Educação, quem você indicaria? Ele disse, olha, o nome eu não vou dizer, mas eu sugeriria que ele buscasse um publicitário, porque o que a gente precisa é criar uma mania por educação no Brasil. A gente precisa criar essa Liga Nacional pela Educação, como houve uma Liga Nacional pela Abolição. Essa liga está faltando. E não espere dos professores, dos políticos, não espere dos professores, não espere dos que têm filhos nas escolas caras. Não espere dos pais que têm filhos em escolas pequenas. Não espere também dos filósofos da educação, que cada um deles quer ser Paulo Freire, não quer ser professor. E, aliás, eu esqueci de botar como um ponto negativo as universidades. As universidades são responsáveis também pela má educação, porque os cursos de pedagogia tentam formar filósofos da pedagogia, que é fundamental. Mas a gente precisa formar também o pedreiro da educação, que vai lá para o chão da escola. Isso as universidades não querem, não se dedicam. É algo que vai exigir muito tempo para a gente convencer. O que é que tem de positivo hoje, Isaac, para isso? É que a realidade vai fazer com que se descubra que sem educação não se resolve nenhum dos outros problemas visíveis. Emprego, saúde, segurança, alimentação. Então, a realidade talvez nos convença de que a educação é fundamental. Fora disso, a gente discute como. O que eu disse de um jeito, outro de outro jeito. O técnico é simples. O difícil é o político, criar o instinto nacional pela educação. É isso que eu tinha para colocar, mas eu espero que a gente tenha muito debate. Grande abraço. Obrigado. Muito obrigado, Cristóvão. Acho que você deu a base e o pano de fundo aí para a conversa mais focal que a gente vai ter. Eu só queria lembrar que outro dia o Flávio Bartmann me sugeriu, eu li essa semana, um documento que eu já deveria ter conhecido, não conheci, que é um documento fundador aí da área de ciência e tecnologia dos Estados Unidos, que é uma resposta, o report do Vannevar Bush ao presidente Roosevelt. E é um relatório de umas 100 páginas, e basicamente ele responde as 4 questões muito sucintas do presidente. Ele diz assim, como é que eu melhoro a saúde desse país? Como é que eu atinjo o pleno emprego? Como é que eu aumento a competitividade das nossas empresas? E o Vannevar trabalhou para mostrar como ciência e tecnologia poderiam ajudar nesses objetivos. Todo o relatório é sobre isso. Desse relatório saem as grandes instituições americanas que a gente conhece até hoje, que fizeram o sucesso da América na segunda metade do século passado e início desse. Então, eu acho que a lógica da educação fundamental, como o Cristóvão menciona aqui, ela se conecta a esses problemas elementares aí que a gente ainda não resolveu no Brasil.
Bom, eu não obedeci à ordem alfabética que eu havia sugerido, porque eu passei o Cristóvão na frente do Abílio. Então, eu vou seguir agora com o Abílio, depois o Flávio e depois o Ricardo. Abílio. Tá bom. Vai sair obrigado, pela idade. Saiu. Bom, obrigado. Eu até achei que a Abílio tinha passado para o final lá da fila, mas tudo bem, achei que faz sentido. Bom, mas eu queria... o tema... A gente já começou vendo pela exposição do Cristóvão, o tema é muito mais amplo do que a gente imagina. Falar de recursos humanos e desenvolvimento e perspectivas do século XXI, na verdade, traz um acumulado de déficits no Brasil muito grande, quer dizer, que começa com a educação básica, evidentemente, né? Acho que o Cristóvão tem toda a razão, e esse problema continua sendo um grande desafio, um dramático, trágico desafio para o Brasil, né? E se a gente não resolver isso, qualquer esforço no outro plano acaba virando um voo de galinha, mas, de qualquer modo, né, a gente pode avançar também, porque há outros problemas que nos afetam também, e nesse fenômeno aí de acumulação de problemas, nós não temos como muito escapar. Eu queria focar aqui um pouco mais na perspectiva realmente da, digamos assim, da perda de cérebros da pesquisa, ou na pesquisa, ou para a pesquisa no Brasil. E eu acho que nós estamos... O meu ponto fundamental é que eu acho que a gente experimenta hoje quase uma tempestade perfeita, sabe? Só que dessa tempestade perfeita, a gente costuma esquecer um componente. Quer dizer, nós falamos muito que as condições de trabalho do pesquisador, do docente universitário no Brasil são ruins, que não há investimento na pesquisa, que há uma crise econômica que afeta as expectativas de realização profissional dos indivíduos mais qualificados, evidentemente, né? Mas eu acho que há um outro componente fundamental, que é as estruturas que, na verdade, que empregam esses pesquisadores. Eu acho que se a gente não considerar que o Brasil tem estruturas universitárias de pesquisa velhas, né, nós não vamos entender uma parte fundamental do problema que a gente enfrenta. Quer dizer, eu acho que a falta de dinheiro é fundamental, investimento é fundamental, ele precisa ser contínuo, ele precisa ser numa escala razoável, mas nós hoje lidamos ainda com estruturas montadas na década de 70, quando nós não tínhamos pesquisa na universidade, né? Eu dou dois exemplos para vocês. Quer dizer, a década de 70, dois movimentos foram muito importantes. A primeira pesquisa na universidade se institucionaliza no Brasil com a pós-graduação, que é um parecer fundador da pós-graduação, é de 65. Nós estamos falando, portanto, de 60 anos, um pouco menos do que 60 anos, né? E esse processo foi lento até o meados da década de 80, depois de meados da década de 80 que ele se acelera para a implantação da pós-graduação. 90% da pesquisa no Brasil hoje ainda continua sendo feita na universidade, e na universidade continua sendo feita na pós-graduação, ou vinculada a grupos de pós-graduação. Portanto, essa é uma relação que a gente sempre pode fazer. E a década de 70, dois instrumentos foram importantes para a implantação dessa pós-graduação, que foi o tempo integral, né, e a valorização da qualificação do docente, a valorização salarial da qualificação do docente. Bom, só que hoje nós continuamos valorizando o doutorado, né? Nós valorizávamos, e a ADE se generalizou nas universidades federais, praticamente 90% a 95% dos docentes têm DE, só que desses apenas 38% trabalham com pesquisa. Então, a gente, além do mais, houve uma certa deturpação. O título de doutor continua dando 50% a mais no salário do docente, só que o título de doutor não significa mais grandes coisas, né? Nós temos uma construção de carreira que foi piorando, inclusive acadêmica, nos últimos tempos. Então, eu volto a isso, mas eu queria fazer um pequeno histórico. A questão de perder cérebros não é uma novidade para nós. A ditadura mandou embora milhares, ou dezenas, centenas de pesquisadores importantes, muitos não voltaram para o Brasil, né? A década de 80 experimentou, por conta da crise, da tal da década perdida, uma fuga de cérebros também, de profissional qualificado, muito importante, numa época em que começavam a se desenhar os instrumentos para fixação e para a construção de uma carreira, digamos assim, da profissionalização do pesquisador no Brasil, né? Os investimentos na década de 90, investimentos com financiamento estrangeiro, PBDCT, os investimentos derivados dos fundos setoriais, reformas que foram implantadas com a aceleração da pós-graduação,
fez com que o Brasil crescesse, que de fato houvesse a institucionalização da pesquisa na Universidade Brasileira, e o Brasil saltou para meados da década dos anos 2010, 2015, o Brasil saltou de uma posição marginal como produtor de conhecimento científico, em termos globais, para a 13ª posição. Isso criou uma euforia muito grande no país. O Brasil, enfim, chegava próximo aos líderes em produção de conhecimento científico, tecnológico, né? Tinha uma academia reconhecida, tem uma academia muito qualificada em várias áreas, em várias instituições. Né? O Brasil produz uma quantidade... caiu um pouco da 13ª posição, mas continua produzindo em volume expressivo. Né? Ou seja, fizemos, aparentemente, num tempo muito quase recorde, fizemos um dever de casa importante. Né? O problema é que quando, na meados dos últimos, há 10 anos atrás, um pouco menos do que 10 anos atrás, quando nós comemorávamos esses feitos, o mundo já tinha alterado, o mundo já estava em outro cenário. Né? Já há alguns anos estava em outro cenário. Né? E o que era, digamos assim, a perda de recursos humanos, ou a fuga de cérebros, o que a gente quiser chamar, o brain drain, né? Que era como uma espécie assim, de ato de decisão pessoal, de decisão individual, motivado por situações as mais variadas, que prejudicava e que comprometia o projeto individual de cada jovem pesquisador, ou nem tão jovem assim, de 10 anos para cá, ou até mais, se transformou numa corrida internacional por talentos, por jovens talentos. Hoje não é um problema de reter jovens, hoje o Brasil devia estar competindo por atrair jovens talentos. O mundo inteiro, a Inglaterra, vocês publicaram no grupo, alguém publicou, a Inglaterra fez simplesmente agora uma legislação que dá visto automático para quem sair das 50 melhores universidades. Visto automático de entrada. Nem perguntem, se vocês quiserem ver o que faz o Brasil com algum estrangeiro que pretenda vir para o Brasil, vocês leem os atos do CONIG, ou seja, do Conselho Nacional de Imigração. É uma loucura, né? É uma completa loucura. O Brasil é absolutamente fechado ao ingresso de pessoal qualificado, tanto no meio acadêmico como no setor produtivo, etc., etc. No meio acadêmico, são tratados como se fossem trabalhadores de ao contrário da noção geral que se tem no mundo de que se disputam as pessoas qualificadas, no Brasil parece que tem medo de receber gente qualificada, quase que como se a postura do Brasil fosse de se considerar autárquico, sabe? Autárquico e autossuficiente. Esse é um problema sério, né? As nossas universidades são hiperfechadas, né? Nós temos assim, o percentual de estudantes estrangeiros em universidades brasileiras não chega a 1% no ensino superior, de modo geral. Na pós-graduação, um pouquinho mais, mas assim mesmo. A USP, que eu tive numa cátedra agora lá, até o ano passado, a USP, que tem 3% ou 4% de professores estrangeiros no seu corpo docente, quase 70% desses foram formados na própria USP. Então, ou seja, é absolutamente doméstico e endogâmico esse movimento, né? Então, o Brasil é fechado. E de uma hora para outra, hoje o que a gente assiste é o seguinte. Primeiro, quem sai de fato, tem muita gente que sai do meio acadêmico para tentar sorte no exterior. Quem fica, no entanto, no exterior, são realmente os que se destacam. E esses estão sendo caçados. Agora, quando eu passei pela CAPES a última vez, nós fomos procurados por Yale, por várias universidades americanas, MIT, eles estavam, e Yale já tinha feito isso com outros países, estavam oferecendo reduções de 70%, 80% nos tuition fees para doutorandos brasileiros, né? Desde que eles fizessem o processo de seleção e desde que não fossem, digamos assim, limitados no tempo que ficassem lá, né? E, evidentemente, o que estava implícito? Eles fariam o maior esforço para que os melhores eles se retivessem. Né? E eles fizeram isso com China, fizeram isso com o Brasil, estavam fazendo com Chile e estavam fazendo com mais dois ou três países bem selecionados, assim, né? De quem eles esperavam que pudesse recrutar a gente com potencial de retenção. Né? Então, bom, isso a Alemanha definiu no programa de excelência dela, de 10 anos para cá, exatamente, ou 12 anos para cá, que os clusters de excelência a serem financiados tinham que ter um percentual de estrangeiros. E, segundo, um percentual de jovens estrangeiros. Né? A França, no programa deles, que focou, foi coordenado por aquele economista francês que está em Harvard, o programa de excelência da França focou na mudança da governança
o alvo da análise estava baseada no fato de que o sistema universitário de pesquisa francês era muito fragmentado e tinha uma governança atrasada. Então, eles injetaram uma barbaridade de recursos num período curto, recursos que não foram menos, não foram muito mais do que o Ciências Sem Fronteiras, só para vocês terem uma ideia. O Programa de Excelência Alemão, na primeira fase, investiu em 10 anos na Alemanha o que o Brasil investiu em 4 anos no Ciências Sem Fronteiras, tá? Ou seja, 5 bilhões de dólares. Né? E os resultados lá foi um aumento, por mais que a gente goste ou não goste de rankings internacionais, um aumento do número de universidades alemãs entre as 100 melhores, significativo. Né? E uma produção, a construção de lideranças realmente de grupos alemães em campos de pesquisa estratégicos hoje no cenário internacional. Então, bom, então, veja bem, isso deixou de ser uma expectativa assim, neutra. Os Estados Unidos sempre recebeu, a Inglaterra sempre recebeu muita gente. Né? Continua, a China deve ter uns 300 mil indivíduos nos Estados Unidos, alguma coisa desse tipo. A Índia manda sempre uma barbaridade. Né? A Índia soube usar os seus pesquisadores e docentes que ficavam fora como pontes para o seu esforço interno de qualificação. O Brasil nunca fez isso. O Brasil não tem ideia de quantos pesquisadores brasileiros atuam no exterior hoje. Recentemente começou um movimento do Itamaraty para tentar fazer esse levantamento. Esse levantamento é sempre incompleto, né? E sempre impreciso, e mesmo quando é feito o levantamento, ele é sempre feito com o movimento de levantar. Acontece, descobre-se um conjunto de indivíduos e onde eles estão, em que áreas eles trabalham. O passo seguinte, que seria fazer alguma coisa para integrá-los de volta, digamos assim, a um processo de construção de redes com grupos brasileiros, isso não acontece. Até porque, bom, porque a política de ciência e tecnologia nossa não favorece esse tipo de coisa, por mais que se faça esse discurso. Eu estou falando de brasileiros no exterior, né? E antes eu estava falando que o Brasil, se quiser disputar alguma posição em termos internacionais, deveria estar atraindo estrangeiros, né? E não permanecer tão autárquico assim, e tão fechado. Né? Mas, então, o que acontece hoje? O cenário que nós temos é que é um cenário em que o Brasil vai continuar perdendo gente, porque elas vão ser atraídas, e eu estou falando só da pesquisa, não estou falando da inovação, não estou falando de startups, etc. Eu acho que tem uma realidade um pouquinho diferente. Né? Vai continuar perdendo, e vai continuar perdendo porque, bom, a nossa política de ciência e tecnologia está completamente aprisionada por uma visão antiga da comunidade acadêmica, de que quem define prioridades para a política de ciência e tecnologia é a própria comunidade. Né? O Brasil tem maior dificuldade. O último documento de prioridades do MCT, que tinha 28 prioridades, né? Prioridades do seguinte tipo: Amazônia Azul, água, biodiversidade, ou seja, e mais 25 campos desse tipo. Ou seja, isso é um modo, é mais ou menos, isso reflete exatamente o que eu chamo de o domínio da comunidade sobre a política científica. E eu não estou fazendo nenhum juízo de valor nisso. Se não fosse a comunidade ter capitaneado a política de ciência e tecnologia no Brasil, ela teria sido pior ainda. Mas hoje eu acho que ela não pode mais. A gente deveria construir alguma chance de que a gente pudesse começar a fazer política de ciência e tecnologia em nome dos interesses nacionais. Muito mais. Se olhar um pouco o investimento em ciência e tecnologia, ele é muito mais preocupado com como o dinheiro é usado do que o resultado, né? Efetivamente. Se nós olharmos o impacto do trabalho financiado por agências brasileiras, inclusive FAPESP, né? O impacto medido por citações, repercussão, reputação dos artigos, do trabalho e tal, ele é abaixo da média nacional, de todas as agências, inclusive FAPESP, né? De todas as agências, mas muito abaixo. Assim, a média mundial é 1, o Brasil, o trabalho publicado, o trabalho de pesquisador brasileiro financiado por agências brasileiras fica na faixa do 0,86, 0,88. Né? Quando o pesquisador brasileiro coopera com colegas estrangeiros, esse impacto sobe. Quando o financiamento dos trabalhos é internacional ou em parceria com agências internacionais, sobe 3-4 vezes. Então, não é que o Brasil não tenha gente qualificada e não se constitua como um parceiro adequado, um parceiro importante. É que o Brasil tem uma péssima política de financiamento da pesquisa, para início de conversa. Em segundo lugar, as nossas universidades, que são o local privilegiado de fixação, por assim dizer,
elas têm uma estrutura arcaica, dominada, no caso das federais, por um regime jurídico único, né? baseado na isonomia salarial, que é absolutamente contra qualquer coisa que permitisse fazer uma política de excelência e de qualificação diferenciada do Brasil. E isso não tem a ver, quando eu digo isso, não tem a ver com a preocupação, que deve ser uma preocupação de todos, de manter a qualidade geral do sistema universitário e da base, do potencial básico de pesquisa do país. O problema é que o Brasil precisa saber para onde ele quer ir e quais são os caminhos que ele quer seguir para chegar lá, e isso vai passar por definições de prioridade, vai passar por estratégias, por definições de caminhos estratégicos, e, portanto, vai passar por algum tipo de seleção de grupos e de universidades e de temas e de dimensões onde nós deveríamos ter excelência. Sem isso, a gente não vai conseguir fazer nada, né? Então, nós temos, como eu disse, nós temos um problema de crise do financiamento muito forte, que vai continuar, pelo visto, né? Tomara que se resolva no médio prazo, pelo menos. Mas se nós aumentarmos o dinheiro baseado com políticas de ciência e tecnologia fundadas nos princípios que hoje dominam, nós não vamos avançar demais. Nós vamos botar muito dinheiro no sistema, provavelmente, mas os resultados vão continuar sendo tão medíocres como os resultados que a gente tem hoje, né? Por exemplo, se a gente pegar a grande... Nós temos alguns titãs nacionais, né? Embrapa é um titã nacional. Se a gente comparar a Embrapa com a sua congênere australiana, ela tem um desempenho pífio, em todos os sentidos. Ela tem um desempenho pífio na produção, no volume da produção, no impacto da produção e no valor dele, valor econômico da produção de conhecimento da Embrapa. A Embrapa é um elefante branco que a gente admira muito, mas realmente é um caso bem complicado, né? Petrobras é outro caso bem complicado, né? Por mais que a Petrobras, essa foca claramente no uso do dinheiro, muito mais do resultado do investimento que ela faz em grupos de pesquisa, né? E por mais que se diga que o pré-sal foi uma grande conquista, o pré-sal pode ter sido uma grande conquista da pesquisa brasileira, mas não foi só aí que a Petrobras pôs dinheiro, e muito antes, pelo contrário, né? Então, nós temos, sabe, que reformar a política de ciência e tecnologia, nós temos que reformar as nossas universidades, nós temos que repensar estruturas, tanto para as universidades como para a governança da pesquisa, de um modo geral, os nossos institutos, né? Nós temos que aceitar que na verdade, nós precisamos abrir esse sistema para uma interação muito mais criativa e competitiva com o sistema internacional, senão não vai dar, senão a gente vai... César, o Zeca conhece aquele Juan Alperin, que trabalhou lá em Stanford e foi para... Foi para Vancouver, né? Ele fez um trabalho que eu acho fundamental há uns 8 anos ou 9 anos atrás, em que ele diz que o Brasil teve condições de dar saltos muito importantes, mas por alguma razão, em algum momento, ele se satisfaz com o que ele consegue sem maior esforço, né? Ele faz uma crítica que eu acho ainda pertinente, né? Ou seja, se nós olharmos, nós temos ojeriza a pensar rankings, né? E eu não acho que os rankings sejam a 8ª maravilha do mundo, mas os rankings serviram à China, por exemplo, para definir uma rota de construção de uma universidade moderna e altamente qualificada, né? E não são todas as universidades, né? E aqui vem um problema: ou nós mexemos na nossa universidade, ou a gente, e portanto mexemos na base da pesquisa brasileira, e criamos aí condições modernas de fixação e de estímulo e de valorização da produtividade, da competitividade, etc., ou nós vamos ficar simplesmente domesticando cérebros jovens, novos, potencialmente criativos, etc., etc., disruptivos, né? E ou a gente muda a nossa política de ciência e tecnologia, ela tem que deixar de ser uma espécie de... A base da nossa política de ciência e tecnologia é que a distribuição de recursos tem que ser o mais democrática possível. Ou seja, isso é a pior coisa quando a gente pensa em excelência, né? Ou seja, o mais democrático significa pegar recursos. Eu me lembro que quando se anunciou os resultados dos INCTs, que são os Institutos Nacionais de Ciência e Tecnologia, o CNPq estava contentíssimo, porque era possível mostrar que cada instituto nacional desses tinha pelo menos um pesquisador de cada estado brasileiro. Ora, isso não é critério nenhum para alguma coisa de excelência. Se a gente pegar os clusters, por exemplo, alemães ou franceses, eles têm delimitação geográfica explícita.
Né? Por quê? Porque para dar maior densidade. Senão, só o custo de manutenção do intercâmbio antes da pandemia dos pesquisadores que compunham um INCT no Brasil era altíssimo, porque Amapá e Rio Grande do Sul continua longe, mesmo que eu não queira. Né? Então, aí há um problema sério há falta de dinheiro, mas há um problema da qualidade da política de ciência e tecnologia e há um problema seríssimo na estrutura das nossas universidades. A última reforma universitária no Brasil foi dos militares, gente. Entende? E de lá para cá, nós fizemos arranjos nessa estrutura universitária que não melhoraram em nada e não a atualizaram com relação aos desafios da pesquisa científica e muito menos tecnológica. O marco legal de ciência e tecnologia, o novo, ele imaginou que a universidade teria uma capacidade de resposta pronta ao desafio da inovação, e ela não tem. Ela tem setores jurídicos que tolhem toda a possibilidade de alguma iniciativa realmente flexível dessas universidades. Então, ou elas mudam, né? Ou elas não mudam. Mexer com a universidade é uma coisa muito difícil. Se for para falar das dificuldades, eu diria, como disse o Cristóvão para o tema dele, nós temos algumas dificuldades seríssimas, mas ou a gente enfrenta esse debate e a gente põe na roda, a universidade ela é refém das corporações, ainda é muito refém das corporações. Né? Mas eu tenho percebido que já há uma percepção clara, há uma certa insatisfação exatamente do pessoal mais vinculado à pesquisa, genuinamente vinculado à pesquisa, que espera que transformações ocorram e que, portanto, uma nova onda de institucionalização e de valorização da pesquisa possa acontecer também na nossa universidade. Era isso por agora, depois a gente pode voltar. Bom, excelente, Abílio. Excelente mesmo. Eu acho que a gente começou com um foco da mania pela educação que o Cristóvão propôs, entrou no tema agora dos gargalos, aí que você é um craque, e agora com o Flávio a gente vai pegar, quem sabe, uma perspectiva um pouco mais ampla de qual é, afinal, o que tem o papel das universidades no ciclo de desenvolvimento, né? É esse mesmo? Flávio, por favor. Zeca, eu vou fazer um só comentário sobre a educação universitária e a relação da universidade com a economia e com a sociedade e com as expectativas que muitos de nós temos daquela para o desenvolvimento econômico e social. Mas o meu comentário, ao contrário da introdução do senador Buarque e do Abílio, que discutiram políticas da educação no nível filosófico e organizacional, eu vou falar em termos operacionais. Uma crença bastante difundida no Brasil, especialmente nos grupos chamados mais progressistas, é de que uma educação superior, uma educação universitária de altíssima qualidade seria uma condição precedente, uma condição sine qua non para o desenvolvimento. Essa educação seria a locomotiva que levaria o país à prosperidade e que, sem um ensino universitário da mais alta qualidade, voltado para a ciência e inovação, o país iria continuar no marasmo em que hoje está. E os partidários desses grandes investimentos em ciência e tecnologia, como drivers do crescimento econômico, eles apontam frequentemente para o papel importante que as grandes universidades nos Estados Unidos e Europa, Stanford, Princeton, Oxford, tem naquelas sociedades. As evidências históricas, entretanto, não dão nenhuma validade a essa posição. Na verdade, as grandes universidades só aparecem depois que um certo nível de desenvolvimento econômico tenha sido atingido. E eu vou dar três exemplos. O primeiro, evidentemente, o mais importante é o caso dos Estados Unidos. Os Estados Unidos já eram, em 1900, de longe a maior potência industrial, superando em termos de produtividade a Inglaterra, a Alemanha e a França somadas. Mas, naquela época, o papel principal de Harvard, Princeton e Yale
era simplesmente de dar um verniz cultural aos filhos da classe privilegiada americana. Não eram instituições de pesquisa. Quase todos os avanços científicos e tecnológicos importantes da época, relatividade, mecânica quântica, o desenvolvimento do motor a jato, por exemplo, foram feitos na Europa, onde residiam as melhores universidades e os programas de pesquisa e desenvolvimento mais importantes. As universidades americanas só se tornaram as melhores do mundo depois da Segunda Guerra, com um influxo enorme de cientistas e intelectuais vindo da Europa. E essas universidades se beneficiaram enormemente dos grandes projetos tecnológicos que os Estados Unidos realizaram a partir de 1940. Projetos que serviram como catalisadores para milhares de programas de pesquisa. Eu falo, é claro, do projeto Manhattan, dos vários programas de armas nucleares que vieram depois, do desenvolvimento dos computadores digitais, das novas drogas e vacinas, da corrida espacial, do projeto Apollo e da internet. Sem uma demanda social e econômica, avanços técnicos são, às vezes, mal aproveitados. Veja o exemplo da World Wide Web, criada na Europa, no CERN, um empreendimento de vários países europeus, mas que foi explorada comercialmente nos Estados Unidos, primeiro através da Mosaic, depois da Netscape, do Google e outros. Sem investimentos maciços em infraestrutura, a demandar a mão de obra de alto nível formada por aquelas universidades, os contingentes de engenheiros e cientistas de alto nível, como está acontecendo no Brasil, migrarão ou vão se sujeitar à condição de trabalhadores sobrequalificados. Meu segundo exemplo, igualmente importante, é o da China, que vem disputando com os Estados Unidos a posição de maior economia do mundo, mas que ainda envia centenas de milhares de estudantes a estudar nos Estados Unidos, na Europa e na Austrália, porque reconhece que as universidades chinesas ainda não estão, em geral, no mesmo nível. Somente agora é que a China está se tornando uma superpotência científica e tecnológica, principalmente em matemática, inteligência artificial e na engenharia espacial. Meu último exemplo do sistema de educação seguindo o desenvolvimento econômico é o de Singapura, que talvez seja o único país que se tornou parte do primeiro mundo no último século. A sua principal universidade, de altíssima qualidade, a National University of Singapore, só foi fundada em 1980, quando o desenvolvimento econômico da cidade-estado já estava bem encaminhado. E o grande contra-exemplo é dado pela Rússia. Na União Soviética, a educação, junto com a saúde, era a grande prioridade. A Rússia, na verdade, tem a maior proporção da população adulta com diplomas superiores, 58%. Mas com pouca demanda social e econômica, as universidades fora das áreas relacionadas com a defesa, matemática, física, engenharia aeronáutica, elas sempre foram de segunda categoria. Mas eu tenho que fazer uma advertência imediata. A gente não deve interpretar os casos que eu citei como evidência definitiva de que as universidades devam simplesmente reagir às demandas do governo, do sistema produtivo, da sociedade. Nem que as qualidades dessas universidades devam ser um simples reflexo do nível daquelas demandas. Como centros de pesquisa, educação e investigação,
As universidades são energizadas por aquelas demandas e elas vão ir adiante, abrirão novos caminhos. O sistema produtivo nunca demandou o laser, nem a energia nuclear, nem a eletricidade, e muito menos os relógios atômicos, que permitem o desenvolvimento do GPS. O processo de feedback e realimentação entre a sociedade, o governo e o sistema produtivo e a universidade e os centros de pesquisa tem que ser um canal de tráfego intenso nas duas direções. E é isso que acontece nas economias avançadas. Esses exemplos desse processo estão por toda parte. Eu só vou falar de um particularmente importante, que tem a ver com o desenvolvimento dos computadores digitais. A ideia de se construir computadores digitais foi uma consequência do trabalho do Alan Turing em lógica na década de 30. O ENIAC, o primeiro computador digital programável, com válvulas, foi usado no cálculo de trajetórias das cargas de artilharia. Mas surgiram outras aplicações da computação digital e precipitaram avanços tecnológicos importantes, como o transistor, os circuitos impressos, que permitiram uma grande melhoria na performance desses computadores, abrindo um número extraordinariamente grande para novas aplicações comerciais. Agora, essa integração da estrutura de pesquisa e desenvolvimento, ancorada nas universidades e nos laboratórios nacionais, foi proposta a primeira vez no relatório extraordinário que o Zeca mencionou, o relatório do Vannevar Bush, Science, the Endless Frontier, escrito a pedido do Franklin Roosevelt em 44-45. Aliás, a carta do Franklin Roosevelt é um documento também extraordinário. É. E o objetivo do relatório era construir, propor uma estrutura que iria preservar a superioridade científica e tecnológica dos Estados Unidos, assegurando a sua hegemonia geopolítica. Foi a implementação dessa proposta que levou à criação da National Science Foundation, em 1949, aliás, imediatamente copiada pelo Brasil com a criação do CNPq, criou os vários laboratórios nacionais, Los Alamos, Livermore, hoje eu acho que são 21 laboratórios nacionais aqui nos Estados Unidos, a RAND Corporation em 1944 e a DARPA em 1958. O Brasil, é claro, até hoje não conseguiu integrar o trabalho de pesquisa e desenvolvimento de maneira significativa no processo econômico. O Nathan Rosenberg, famoso economista da tecnologia de Stanford, numa conferência famosa no Rio em 78, em plena época do milagre econômico, ele apontava que o intenso desenvolvimento econômico brasileiro do período ocorria praticamente sem vínculos com o seu sistema de pesquisa, o que ainda ocorre hoje. E o Nathan Rosenberg indicou que isso iria limitar o que ele chamou de economic upside. Existem exceções notáveis, é claro. A Embraer e o programa do Alco se beneficiaram muito do trabalho de pesquisa. Eu discordo inteiramente do Abílio. A Embrapa é um outro exemplo importante que beneficiou e beneficia significativamente o agronegócio no Brasil. Talvez não publique os grandes papers nas revistas de ponta, mas ajudou em grande quantidade o esforço do agronegócio. O Brasil é capaz também, tecnicamente, de grandes obras de engenharia civil. Tem centros de alta qualidade na área de saúde, mas um grande número, a maioria dos departamentos nas universidades,
eles continuam a estar isolados do processo econômico e invariavelmente se restringem a oferecer os cursos clássicos, ensinados de uma maneira tradicional, academicista. A universidade brasileira, a gente tem que reconhecer, ela está muito mais preocupada em oferecer diplomas, credenciais, do que oferecer uma formação moderna, útil aos estudantes. Sair dessa situação não é fácil. Precisamos, por um lado, retomar o crescimento econômico com uma série de projetos, empreendimentos envolvendo o governo e a iniciativa privada, projetos que iriam se beneficiar da participação da universidade e dos centros de pesquisa. E, por outro, necessitamos de uma abertura da universidade, uma mudança fundamental nas nossas instituições que permita à universidade tratar problemas técnicos da economia real. Se a gente não fizer isso, a gente vai continuar patinando no mesmo lugar. É isso a minha visão. Muito bom, Flávio, muito bom mesmo. Eu só queria fazer um pequeno ajuste aqui. O Abílio falou que a Embrapa é menos produtiva, tem pior desempenho do que a equivalente australiana. Não que ela não tenha prestado bons serviços, eu acho que foi isso. Eu não sei se isso é verdade. Tá, depende isso aí... do seu critério. Mas isso Não, deixa eu só explicar rapidinho. Primeiro, a Embrapa tem uma contribuição inferior à das universidades brasileiras para o agronegócio. Esse é o primeiro ponto. A gente tem uma admiração fantástica pela Embrapa. A Embrapa perdeu o seu foco para em segundo lugar. Ela é uma empresa de pesquisa e ela hoje faz extensão. Entende? E extensão ela é muito cara. Ela tem um orçamento de 4 bilhões de reais. É o orçamento da congênere australiana. Exatamente. E o impacto sobre o agronegócio brasileiro foi muito maior. A Embrapa continua botando no relatório social dela que ela é responsável, que a grande contribuição que ela deu foi a questão de fixação de nitrogênio, que foi uma criação da Joana Doberain de 1960, muito antes da criação da Embrapa, entende? E do professor Roberto Jardim Freire, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Então, a Embrapa ela é uma espécie de fake news, honestamente falando. Basta olhar os resultados. Não compara o desempenho da Embrapa com Esalq, com Lavras, como é que é a outra lá de Minas, Viçosa. Não dá para comparar com o Rio Grande do Sul, com Pelotas. Não dá para comparar. Esse é que é o problema. Abílio, isso aqui no final, no grande esquema, são pequenos. Eu acredito que... E acho que vocês convergem no principal, que as universidades brasileiras precisam se reorientar e precisam de stakeholders fora da universidade e não corporativismo. Tem que ter um projeto. Se não tiver um projeto que alavanque a motivação dessas instituições, elas ficam fazendo o que elas sabem melhor fazer, mas o que elas sabem fazer melhor pode ser absolutamente centrífugo. E acho que a experiência que o externa que o Flávio traz, ela coincide com isso. Acho que o buraco entre a universidade brasileira e o que precisa ser feito é imenso. Bom, mas vamos lá, então, o responsável por tudo. Ricardo Henriques, que com seu artigo provocou a nossa roda de conversa aqui. Bem, que bom estar aqui com o Flávio, Abílio, Cristóvão, todo mundo. Como não há nada aleatório no processo científico, por mais que as pessoas acreditem nisso, a seleção de ordem alfabética, evidentemente, fez com que eu mudasse totalmente a minha fala. Então, não tem problema. Eu ia falar de outras coisas, mas eu comento aqui. Eu vou trazer uma coisa só que eu ia colocar daqui a pouco, mas lembra, a provocação veio em função da queda da dotação orçamentária na década, né? Dos governos, sobretudo para as unidades de financiamento, FNDCT, CAPES e CNPq, né? De 70% a 60%, 74% a 60% cada entidade dessas ao longo de um período relativamente curto. Mas eu queria fazer alguns comentários só, na verdade, já colocando o ponto. Acho que
Abílio tem toda a razão de falar que a fala de abertura do senador tem a ver com o acúmulo de déficits, mas eu queria fazer um vínculo entre os déficits que a gente tem na educação básica, Cristóvão, e a discussão aqui de formação de capital humano com alta qualidade, reconhecendo todo o papel do sucateamento das universidades que eu já menciono. O ponto aqui é o seguinte, a gente sabe que a gente avançou na educação básica, mas avançou, né? A gente já teve essa discussão aqui nesse espaço, né, Zeca? Com baixa velocidade, com baixa qualidade. Então, mas tem um único indicador, que talvez seja importante, que eu estimaria ele como um indicador de probabilidade de desenvolvimento de capital humano a partir da educação básica, tá? Que é a única coisa que a gente consegue comparar, que é a performance do Brasil no PISA. Tá? E a performance do Brasil do PISA, se vocês lembrarem, o PISA pega um ano, uma idade, 15 anos de idade, tá? Uma coorte média no Brasil disso tem 3 milhões de pessoas. Tá? E o que a gente tem é o seguinte, tem muita coisa no PISA, não interessa, o nível do PISA é muito baixo, mas o que mais me interessa é o seguinte, os estudantes do quartil superior de renda das escolas brasileiras, tá? Portanto, se isso fosse uma boa distribuição, o equivalente a 700 mil pessoas, tá, que estão nessas escolas, essas capitais, tem uma performance no PISA, e aí a mesma coisa em linguagem, ela é um pouco pior em matemática, mas vou pegar a linguagem que é mais fácil de comparar esse processo, equivalente ao piso da média do quartil inferior da OCDE. Tá? E abaixo de uma quantidade enorme de países, abaixo do último quartil de renda, o quartil superior do Brasil tem a performance abaixo do último quartil de vários países que têm estratégias consolidadas de P&D. Tá? O que, que eu estou falando é o seguinte, a gente, obviamente, tem o desafio de base, as revoluções que Cristóvão traz, tá? São vitais de serem endereçados, evidentemente, a gente tem que decompor os problemas, mas são vitais serem interessados para, se eventualmente a gente tiver uma boa política de pesquisa e desenvolvimento, plugar isso intergeracionalmente. Tá? Então, minha hipótese, Abílio, é que a gente pode, o acúmulo do desmonte da estrutura universitária, da baixa agenda de financiamento de pesquisa, e não estamos falando de inovação, né? Porque parte da conversa aqui foi para inovação, vou tirar a agenda de inovação do debate, tá? Desculpa, mas da pesquisa. Tá? E esse déficit estrutural, eu arriscaria dizer é que se a gente acertasse o passo, vamos dizer, no próximo ciclo de mandato, a gente está projetando 20 anos de déficit frente à probabilidade de recompor a estrutura de capital humano brasileiro. Tá? Eu acho que isso é absolutamente fundamental porque a gente está falando aqui. Tá? E aí, Ricardo, fala de novo isso, por favor. Tem a ver com a ideia do leapfrog, que você trouxe logo no início. Tá? Tá. Estou dizendo o seguinte, reconhecendo tudo que foi dito aqui, e novamente só estou fazendo uma parte aqui, porque estou querendo separar parte da fala do Flávio, foi sobre inovação. Tá? Parte dela foi sobre inovação. Estou querendo tirar a agenda de inovação e trazer a agenda de pesquisa só para disciplinar esse raciocínio aqui, nada mais do que isso. Tá? Uhum. Então, reconhecendo o ponto do Cristóvão com a sua plenitude... Tá? E eu usei só um exemplo de estoque agora, tá? Onde estamos com os nossos, supostamente, melhores jovens, certo? A melhor performance, inclusive, incluindo estudantes de escola privada, tá? Senão não está no quartil superior. Tá? É abaixo de qualquer coisa, é abaixo do piso de qualquer coisa razoável na OCDE e de países relevantes. Tá? Isso, efeito coorte. Tá? Então, são esses meninos que vão entrar na universidade. Tá? Depois fazer seus cursos, depois fazer seu doutorado, lá na FEA. Um extrato dessa geração de 700 mil vai fazer esse processo. A outra coisa é o desmonte da universidade. Então, estou só fazendo um movimento para a gente que seria importante a gente refletir. Se por acaso, por força de magia, evidentemente, porque a política não seria possível de fazer isso, nós acertássemos os vetores de incentivo para um bom desenho da política de pesquisa, tá? Desvinculando esse efeito perverso que o Abílio trouxe, ou seja, da lógica universitária dominar a pesquisa, de sistemas de remuneração, de trajetórias de carreira pessoal serem aqueles que orientam a pesquisa, e na prática a gente vê que não é isso. Pegando os nossos desafios históricos de desvínculo da pertinência daquilo que é efetivamente transformacional e ou inovador frente àquilo que é pesquisado da ciência básica, tá certo? A qualquer ponto no Brasil, tirando todos esses deslocamentos, estou só falando assim, se a gente acertasse, estou querendo provocar essa tese, se a gente acertasse,
num período de 4 anos. Tá? Mesmo assim, a gente levaria mais de 2 décadas para poder gerar em volume e intensidade, tá? um contingente significativo de capital humano relevante. Tá? Do ponto de vista da pesquisa, tá? Obviamente, não para outras coisas. Por que isso é importante? Lembra só o seguinte, o Brasil hoje, dados da Unesco, tem mais ou menos 700 pesquisadores por 1 milhão de habitantes. Tá? Mais ou menos o um número grosseiro aqui. Esse valor, se a gente pegar os países seguintes, ali que deve ser Espanha, alguma coisa, vai para 1.000 e pouco. Se a gente pegar os outros países que são mais evoluídos, várias coisas, França, Estados Unidos, Alemanha, devo estar esquecendo alguém, a gente está falando de 4 mil pesquisadores por 1 milhão. Tá? Os outliers dessa história são Canadá e Coreia. Tá? Vai dar 5 mil e pouco, sei lá. Mas, gente, os grandes são 4 mil pesquisadores. Tá? Pesquisadores, a gente está falando de pessoas que são bem formadas na graduação, têm excelentes trajetórias no doutorado, são outstandings, tá certo? E cada vez mais na linha que o Gabilho disse, fazem parte de um network internacional de pesquisa. Tá? E estão plugados lá. A fuga de cérebros, desse ponto de vista, pouco importa. Se eu tiver plugado lá e gerar pesquisa, eu fiquei para dentro. Tá certo? Então, a fuga de cérebros é uma palavra hoje que ela tem que tomar cuidado. Né? A espacialidade do cérebro pode não servir para muita coisa. Tá certo? Se eu tiver um cara, né, pesquisando na fronteira de fissão nuclear em Genebra ou na Suíça, certo? E ele gerar resultado para cá, e é brasileiro, traz para cá, tem várias coisas que devem ser feitas. Mas o ponto aqui é que a gente tem esse efeito gigantesco aí para poder disputar essa agenda. Aí eu vou botar um único dado aqui, tá, Zeca? Estou querendo só pegar uma tese, que não era nem o que eu estava arrumando, mas da minha apresentação original. Mas tá bom. Vou usar só um dadozinho aqui. É o único dado que eu vou usar, desculpem, tá, gente? A chatice de projetar um negócio aqui. Está vendo aí, Zeca? Estou, mas bota modo de apresentação para formar. Já vai chegar lá, já vou chegar. Espera aí, que eu estou. Está aí. Tá bom. Estão vendo? Tá perfeito. Bem, então, sim. Vou tentar conduzir isso aqui com o mouse, tá? O que é isso? Relatório do Banco Mundial, cravado em 18, pré-pandemia, portanto, não tem efeito pandemia para não confundir, que a estrutura de distribuição de gastos de pesquisa são diferentes. PID, série histórica 12 a 18, tá certo? E o ponto de base aqui, 2000, dados do Banco Mundial, não meu. Tá? Vamos olhar três coisas aqui, se vocês puderem ter a disciplina de acompanhar, só para conduzir a discussão aqui, cada um vai olhar uma coisa. Mas aqui, o último dado, 2018, tá? 1,16 do PIB, tá? O que importa aqui? Isso aí, Itália 1,1, Espanha 1,2, é tudo mais ou menos assim, mas olha só, frente à média do onde o Brasil está, tá? Esses renda média alta, país de renda média alta. A média dos países ao qual o Brasil faz parte, dessas 6 países, tem 1,64 do seu PIB investido em pesquisa em tecnologia, frente a 1,16. Se eu pegar os alta renda, a gente está falando de 2,59. Se eu pegar a média do OCDE, 2,57. Esse é o problema do nível. Tá? Se a gente pegar a taxa de crescimento, tá? Que a gente pegar aqui, que é importante, tá? Vamos aqui, cadê nós? Crescimento aqui, olha. O Brasil cresce bem ao longo desse período. Tá? Estou falando de 20 anos. Tá? Cresceu bem, ó. 1,11, tá? Muito mais do que esse, tá? Para a gente não ficar com uma coisa mecanicista. Tá? Mas cresceu muito, tem isso. Agora, o que importa aqui não é o 1,16, é a média desse período que a gente tem dados. Tá? 1,21, o escalar dessa tabela está por aqui, evidentemente. Tá certo? Só estão os melhores que Rússia e Índia. Tá? E piores do que qualquer coisa, obviamente não estou fazendo a lista aqui da média dos países de renda média, alta, né? tem low income também, tem a renda alta, a média da OCDE e a média do mundo. Tá? Bem, por que o orçamento aqui é importante? Só por uma proxy, Abílio, aí eu vou entrar naquilo que evidentemente a gente tem. Nosso nível é baixo e eu sei uma coisa, o Abílio sabe muito mais, a qualidade disso é baixa também, né? A qualidade desse gasto. Tá?
Então, né, isso é quase tautológico. Né? Então, grandes movidas aqui para pensar isso, só queria provocar. Qual é a reestruturação real da estratégia da sociedade brasileira para a sua educação básica? Tá? Na linha dos problemas acumulados. Qual é a real opção do país sobre isso? O Cristóvão pode passar 10 horas falando para nós, saberemos que é muito baixa e, curiosamente, às vezes eu vejo pouca aderência entre o extrato superior da pesquisa brasileira, que está vocacionado para a fronteira, ou seja, a excelência da pesquisa brasileira, olhando para esse déficit. Certo? Isso me dá enorme incômodo. Certo? A desconexão entre o melhor da inteligência que nós temos hoje, quase numa estratégia darwinista, eu já estou aqui, já sou o melhor, já estou plugado na rede mundo, certo? E a indiferença frente à formação básica. Isso eu acho que é um baita problema que a gente tem, certo? Baita problema. Esse país não acredita em educação básica e, basicamente, na sociedade de conhecimento. Se a gente não fizer as revoluções todas que o Cristóvão disse, mais algumas, tá? A gente vai ficar no limbo mesmo, também em ciência e tecnologia. Tá? Mas é um absurdo a ciência e tecnologia não ver isso. A segunda coisa é o seguinte, pô, temos que acertar a estrutura de investimento. Tá? E a gente pode falar isso depois. A terceira, que acho que o Abílio traz um ponto que estava mais implícito, eu não sou capaz de fazer o comentário sobre a crítica da Embrapa. Tem desconhecimento sobre o valor relativo da Embrapa frente aos seus equivalentes. Não conheço isso. Né? Não tenho repertório para isso. No entanto, eu acho que a gente pode dizer o seguinte, qualquer análise razoável de impacto, certo? Análise de risco, e análise de pertinência sobre o patamar da pesquisa brasileira e seus resultados, vai indicar que a qualidade do gasto, que já não é a grande coisa, é muito baixa. Tá certo? Então, a gente tem um desafio complexo que precisa ser enfrentado nessa sua multidimensionalidade. Certo? Eu tenho que acertar a agenda de pesquisa, acertar, redefinir a relação entre clusters, entre unidades, como vários lugares do mundo, mas não vou ficar falando de lugares do mundo. É, tem que acertar isso, tem que acertar a educação básica, tá? E tem que acertar como é que eu vou aferir qualidade de gasto na estratégia de C&T. Certo? Minha hipótese só, e só provocando, e não é uma questão de fazer tudo ao mesmo tempo, tal, é que este tipo de dilema distinto do que a gente tinha 50 anos atrás, hoje, com tudo que a gente sabe sobre sociedade do conhecimento contemporânea, reconfiguração do mundo do trabalho, a gente pode passar 10 horas aqui falando um montão de coisas, hoje, ou é abordado na sua integração complexa, ou a gente está jogando um jogo ou de mentirinha, ou um jogo que a gente sabe que, a priori, dado que esse negócio não vai ter crescimento linear, o Brasil vai ficar numa situação de limbo mais ou menos na metade dessa década. Ou seja, daqui a 20 e poucos anos, 30 anos, pode identificar o que alguns dos vaticínios do pessoal de ciência climática fala, pode acontecer na estratégia de formação de capital humano. Ou seja, não tem mais como retomar. Tipping point. Ricardo, uma pergunta para você. Você mostrou ali um dado super rico do nosso posicionamento em relação aos países de renda média alta, até 18. De lá para cá, nós tivemos colapso fiscal e Bolsonaro. Houve a queda naquele percentual em relação ao PIB. Você tem ideia de a que ponto chegamos? Não tem, porque a gente não tem dados de comparação com os outros. Tá bom, seja, evidentemente, a gente piorou muito, evidentemente. Claro. Em todo sentido. Primeiro, porque o dado de pesquisa envolve pesquisa hoje de pandemia e cresceu de forma desproporcional entre os países ricos e o resto do mundo. Então, você tem os dois efeitos. Nosso efeito de crise fiscal e desinvestimento e tem um efeito de concentração maior por volumes extraordinários na coisa da pandemia. Ou seja, a gente só tem um problema, a gente tem um volume de alunos que não é tão alto quanto a gente gostaria que fosse, de má qualidade na formação, entrando nas universidades. Nós temos uma universidade capturada corporativamente e nós temos muito pouco dinheiro. Fora isso, a gente... E usamos mal de um pouco dinheiro que temos, só o quarto... Sim, ponto. Por isso, pela captura... Então, temos pouco e usamos... Ok, mas a gente está proibido de acabar em cenário...
Muito, não, muito, deixa, muito deixa negro. Eu fazer um comentário sobre. Eu acho Vamos que essa abordagem do Ricardo é muito boa. De fato, quando a gente tem desafios e problemas acumulados, a gente tem que lidar com eles integradamente, senão a gente também não sai da charada que, né, vira um jogo de péssimo. Mas eu queria chamar a atenção sobre essa história da qualidade do gasto, que é o seguinte: se nós olharmos o que o Brasil fez nos últimos 60 anos, a gente diria que o investimento em ciência e tecnologia, que foi concentrado em grandes momentos na construção da base de pesquisa na Universidade Brasileira, ele foi muito bem sucedido, né? Ou seja, o tripé de agências que os militares montaram e desenharam com identidades próprias, FINEP, CNPq, FINEP cuidando da infraestrutura, CNPq financiando projetos e a CAPES financiando formação de recursos humanos, isso deu muito certo. O Brasil construiu, o Brasil institucionalizou a pesquisa na universidade e o Brasil e alguns institutos fora da universidade, e o Brasil construiu um sistema de pós-graduação que é invejável, não dá para desconsiderar isso, né? O Brasil está formando 20 e poucos, 24 mil doutores por ano, está formando, né? Essas relações assim, de número de pesquisador por população, se a gente não faz umas mediações, ou de doutor, por exemplo, por 100 mil habitantes, se a gente não faz, a gente fez uns levantamentos recentes, se a gente olhar o Amazonas, a região amazônica, o número de doutores por 100 mil habitantes no Pará é semelhante ao Sudeste. No Pará é semelhante ao Sudeste. No resto da Amazônia, não. Mas também o número de doutores por referência, em relação ao número de estudantes de graduação, é alto nessas regiões, porque o sistema de ensino superior também está deprimido. Também é relativamente pequeno. Então, sabe, são relações que a gente precisa cuidar melhor, como é que a gente vai fazer. Mas eu queria deixar isso. Eu acho que o investimento foi bem sucedido. Eu acho que a partir de um certo ponto, e vou dizer mais, a partir de um certo ponto é que a gente começou a fazer erros complicados, né, e preocupantes. Por exemplo, se a gente pegar os investimentos do segundo governo Lula e do governo Dilma no REUNI, que é o Programa de Expansão e Modernização do Ensino Superior Federal, foi o REUNI, e no Ciências Sem Fronteiras, entre 2007 e 2015, foram investidos cerca de 10 bilhões de dólares no sistema de ensino superior brasileiro. Tá? E os resultados do REUNI para o ensino federal, não houve modernização, evidentemente não houve, os comentários sobre, já feitos aqui sobre a qualidade do ensino que a gente oferece também nas universidades públicas é bem complicado, né? E mais, a relação aluno-professor na pública federal, depois do REUNI, era para chegar a 18 por 1, está em 13, ou 12 e pouco, 13. Ou seja, também não houve, nesse sentido, nenhuma mudança significativa. E o Ciência Sem Fronteiras é, no mínimo, polêmico, para não avançar nessa discussão aqui, né? No mínimo, polêmico, poderíamos, eventualmente, no outro campo discutir, mas não é o caso. Mas, em todo caso, fora isso, eu acho que o investimento constante na construção do sistema de pós-graduação e na institucionalização da pesquisa deu certo. Agora é que eu acho que a gente tinha que mudar a chave e começar a efetivamente mapear os problemas da sociedade brasileira que precisam ser resolvidos, entende? E construir uma estratégia nacional focada no resultado da pesquisa e não mais na construção do sistema de pesquisa, que foi o que a gente nos animou até agora, só para deixar esse ponto. Basicamente, o que fez o Roosevelt em 1945. E aí os caras ficaram até 49, eles também não são tão rápidos assim, brigando para saber qual o modelo adotar, venceu o Vannevar. Muito bem. Pessoal, quem gostaria de levantar questões? Já sei que o senador... Já passo. Mais alguém do grupo aqui? Ou foi... Tá, o Amorim... Deixa eu ver aqui. Eu não estou vendo todo mundo, então eu peço que falem para mim ou levanta a mãozinha lá. Amorim e o Kelman, tá. Cristóvão, você, como painelista, pode, e foi citado, por favor, você primeiro, depois o Amorim e o Kelman. Eu creio que, muito rapidamente, eu vou fazer um comentário sobre o Abílio e o Flávio e uma pergunta, uma provocação, se você preferir, para o Ricardo. Sobre o Flávio e o Abílio, sobretudo a última coisa que o Abílio falou, sobre o REUNI e o Ciência Sem Fronteiras, eu acho que esses são dois programas que foram feitos enfocados na comunidade. Qual foi o resultado concreto para a ciência e a tecnologia brasileira, os 10 bilhões do REUNI e do Ciência Sem Fronteiras?
Eu não conheço, eu queria ver uma análise. Qual é o resultado disso? 10 bi é um bocado de dinheiro. Eu acho que talvez não tenha tido tanto resultado por algo que aí é uma provocação para que pense, que faz tempo que eu sinto isso. É que, para nós, a universidade é uma escada social para quem entra nela. Não é uma alavanca para o progresso do país. Interessante. A universidade é vista como uma escada para quem entra. Isso faz uma diferença completa, completa, completa. Por exemplo, cobrar ou não cobrar resultados da universidade. Se é uma ascensão, não tem que cobrar, porque é cada um que vai ver se ganhou ou não um aumento de salário graças a ter um diploma. Por isso, o Flávio falou, e é verdade, a universidade virou uma fábrica de diplomas, não uma fonte de conhecimento. Devia ser uma fonte de conhecimento, mas é uma fábrica de diplomas. Então, será que essa não é a causa principal lá atrás? E talvez tenha a ver com o velho termo patrimonialismo. A universidade foi apropriada pela comunidade que está nela, professores, alunos e até servidores. Isso é uma visão patrimonialista da universidade. A universidade é minha. É assim que pensa o aluno. É assim que pensa o professor. Não é do país. Não se imagina o resultado. Se imagina o benefício. Como colocar água, energia elétrica? E aí vem a pergunta provocadora, porque o Ricardo é um homem que é capaz de eu fazer uma provocação e ele levar a sério, porque ele trabalha bem os números. Ricardo, se a gente... Qual seria o impacto sobre a competitividade da indústria, sobre a produtividade da economia, sobre o aumento do PIB e a qualidade do PIB, sobre a redução da fome, sobre a melhoria da moradia, a qualidade da saúde e a qualidade da educação básica, se a universidade fosse fechada por 5 anos? Eu não estou querendo dizer que o impacto seria zero, não. De jeito nenhum. Mas eu acho que é uma provocação que ajudaria a pensar. Qual seria o impacto sobre a realidade social e econômica do país, os indicadores que nós buscamos, como alguns que eu sugeri, competitividade, produtividade, moradia, educação de base, qualidade da saúde, se fechasse a universidade? Eu vou fazer seria um sua impacto aqui? Dramático ou apenas pequeno? Fica uma provocaçãozinha para forçar. Quando o Zeca me passar, fala aqui, eu te dou o resultado da conta que eu vou fazer aqui. Tá, tá, então eu vou te dar um tempinho mais para você. Por favor, dar um tempinho mais para você pensar aí. Não, só um detalhe, Zeca. Eu prefiro que ele não faça, porque se ele fizer, vai me comprometer. Eu quero que seja uma pergunta retórica. Porque ele vai me comprometer se for zero. Eu vou ser o culpado. Tá bom. Bom, eu vou passar então só pela ordem para o Flávio, que está com a mãozinha levantada, e logo em seguida para os dois que se inscreveram antes. Por favor. Eu só quero fazer um comentário que talvez a plateia aí não tenha visto o número que o Ricardo apresentou. Aqueles números são amedrontadores. O Ricardo disse que a média do nosso quartil melhor é pior do que a média do quartil de baixo nos países da OCDE. Mas o pior de tudo, Ricardo, é que se você comparar o número de alunos que tem uma performance alta naquele grupo brasileiro, não a média, mas os caras que obtêm uns valores altos e que vão ser os alunos que vão se dar bem na universidade, que vão seguir carreiras de pesquisa, carreiras acadêmicas. Se você considera aquele número com o número equivalente nos países... A diferença é várias vezes pior
do que o número que você mencionou, que já é amedrontador, é catastrófico. Certo? E esse não é, na minha opinião, um problema só de dinheiro, tá certo? É um problema de preocupação com a excelência. As melhores escolas secundárias hoje no mundo, elas estão num país de renda média. Elas são as escolas de Xangai. E por isso que eu fiquei extremamente desapontado com um artigo aí publicado há duas semanas que propunha que o Brasil desse uma de Flamengo, ou seja, trazer um técnico português para melhorar a nossa performance no PISA. Portugal é um país de renda duas vezes a da China, que tem uma performance muito pior. A gente não pode imitar Portugal. A gente tem que imitar a China, a Coreia, a Finlândia e, principalmente, Singapura. Esse é o nosso problema. Legal. Obrigado, Flávio. Kelman, por favor. Gerson Kelman. Obrigado. Do que foi falado aqui, da situação lamentável de qualificação dos nossos jovens, e aí eu penso o que o Ricardo Henrique nos disse, que acabou de ser mencionado pelo Flávio, quer dizer, nossos melhores são piores do que os piores dos países desenvolvidos. E o que o senador Cristóvão nos falou, de que, enfim, nós temos um problema de valorização do povo brasileiro valorizar a educação, e que ele concluiu uma muito densa explanação, dizendo que, olha, para ministro da Educação, talvez nós precisássemos de um publicitário. Eu entendi que a mensagem aí é temos que, de alguma forma, levar o tema, que é a educação, para coração e mente do povo brasileiro. E que é exatamente a ausência disso que nos traz todo esse problema. Aí eu fiquei aqui me perguntando o que, com todas as deficiências que nós temos no sistema público governamental hoje, e que mesmo que consigamos eleger uma administração federal melhor, ainda assim teremos um Congresso, enfim, com todas as dificuldades que a gente vê agora, a pergunta é o seguinte: o que o setor não governamental poderia fazer para essa virada cultural, diria? Como conquistar o coração e mente dos brasileiros para o tema de educação? E aí, me permita, só para ficar um pouco mais objetivo, de uma forma não organizada, eu tinha preocupações semelhantes quando eu era presidente da Sabesp, alguns anos atrás, e discutindo internamente o que a empresa podia fazer em termos de contribuição social, eu tinha proposto algo que não foi para frente, que era o seguinte: vamos pegar o concurso do Enem, porque sendo de natureza nacional, pegar os melhores colocados nesse concurso, oriundos da escola pública, e dar prêmios assim fabulosos, e colocar na televisão, enfim, fazer heróis do país os jovens que conseguissem ter grandes performances, no sentido de valorizar o sucesso acadêmico dos jovens de maneira semelhante como valorizamos o sucesso esportivo, os nossos jogadores de futebol, etc, etc. Bom, essa foi uma ideia que não foi para frente, mas a pergunta é: o que o setor não governamental pode fazer para colocar educação como algo relevante nas famílias brasileiras? Tá bom. Vamos guardar essa questão, vamos fazer a questão do... Vamos ouvir o Amorim e aí a gente fecha com os nossos convidados a sessão de hoje. Amorim, por favor. Obrigado. Foi bom ter sido convidado para participar, foi muito interessante. Queria fazer aqui um comentário. Primeiro, sublinhando aí alguma coisa que foi falada a respeito do PISA, né? E da qualidade desastrosa do ensino básico no país. Um exemplo aqui, em 2008, o SARESP, né, que avalia todos, não amostralmente, todos os estudantes do ensino público
São Paulo, estado mais rico da federação, trouxe um resultado curioso, trágico, né? Mas muito coerente com o que o PISA já vinha mostrando. Esse resultado foi apresentado pela então secretária de Educação e que mais ou menos decretou o fim do, da carreira dela e ela foi substituída, no caso do Paulo Renato. Ela disse assim que, infelizmente, nós não temos uma boa notícia aqui em matemática, né? Três de cada quatro, 73% dos estudantes concluindo o segundo grau, né? Eles não demonstraram o domínio completo das quatro operações básicas. Isso é trágico. O PISA de 2003, focado em matemática, o Brasil não só ficou em último lugar dos 41 países que participaram naquele, ficou distante no último lugar. E os estudantes, pela performance na prova, uma prova muito elaborada, muito desnecessariamente, aliás, eu devo dizer como estatístico, né? Ela não usa princípios mais básicos assim, de teoria de amostragem, mas ela mostrou um resultado para o Brasil trágico também. Não é? Os estudantes, de acordo com a performance nas provas, são classificados nível 1 até 6, 6 é o supremo, o máximo. A China, a Japão, Coreia, por exemplo, mais de um terço dos estudantes estavam nas categorias 5 e 6, tá? Supremamente alto. Nenhum brasileiro, numa amostra de 5.600, atingiu aquela categoria. E 54% dos brasileiros não fizeram o suficiente para atingir o nível 1. Tá? Ficaram classificados naquele nível que o PISA não chama de zero, chama de below one. Não é? Quer dizer, daqueles estudantes que, de matemática, do ensino básico até o fim do fundamental, eles, de matemática, daquilo que é visto como a matemática oficial, programa oficial, né, para esse período, eles não aprenderam nada. 54% dos brasileiros, o que na Finlândia, por exemplo, a gente tentou na época com a Prefeitura de São Bernardo um convênio de intercâmbio técnico, a Finlândia, em primeiro lugar. Na Finlândia, 2 a 3% atinge isso. Né? E perguntando lá, me explicaram que são aqueles estudantes que não adianta, ele tem alguma questão, eles são ótimos em alguma outra coisa, mas eles não conseguem aprender matemática. A situação do ensino básico no Brasil não é que ele tem. Agora, tem um problema, eu acho que o Bartman tangenciou, o Flávio, tangenciou um problema muito interessante, que é o seguinte: a gente tem falado aqui de qualidade de pesquisa e tal, mas eu acho que tem um equívoco, e foi falado aqui também de evasão. Eu acho que a gente, antes da evasão física, nós temos maciçamente uma evasão que eu diria assim, uma evasão virtual. A pessoa está no Brasil, o pesquisador está no Brasil, mas ele está pesquisando segundo uma linha de prioridades que não é definida aqui. E não é definida aqui simplesmente porque nós temos uma economia que ela é fraca em criar demanda para um ensino de alto nível, para um ensino de alto nível, alta qualidade. Não é? Então, nós temos formado aí profissionais que têm um dilema, e o Bartman citou esse dilema, que é ele, ou ele vai trabalhar no exterior, ou ele vai ficar aqui e se contentar em um trabalho aviltante do qual ele é assim, fortemente sobrequalificado. Um caso... O ITA, sempre tido como uma escola que produz engenheiros da mais alta qualidade, e eles são da mais alta qualidade, nós temos exemplos disso, não é mesmo? Os engenheiros que vão para aquele programa de duplo diploma na École Polytechnique, uma das melhores escolas de engenharia do planeta, os do ITA se dão extremamente bem. Não é? Esse é um processo que eu conheço bastante bem, a gente interagiu muito lá com essa escola. Tá? Então, nós temos aqui uma situação seguinte, e eu vi aqui, a menos de um caso, eu não vi muita citação citando esse dilema. Não é? Nós temos que criar uma simbiose entre a universidade crescendo e ganhando qualidade e um sistema produtivo que exige mais do que engenheiros de manutenção, não é? E engenheiros que vão fazer funcionar o sistema de produção de commodities,
né, de plantação de soja, uhum, que rende, em média, aí, eu faço, você vê essa conta, $100,000 por quilômetro quadrado de área ocupada, né? E contra $150 milhões por quilômetro quadrado que a economia japonesa como um todo produz. Então, isso tem que ser criado. Caso contrário, nós vamos viver uma realidade de evasão virtual antecedendo a evasão física. Quando nós vamos estar aqui, e a pesquisa que está sendo produzida aqui é uma pesquisa essencialmente seguindo as prioridades do sistema de produção científica dos Estados Unidos, principalmente. Quando nós voltamos nosso doutorado, em geral, a gente continua naquela linha de trabalho. Então, eu acho que é muito mais... Eu não concordo com visões calamitosas, do tipo que vai levar uma geração. Essas coisas acontecem muito rapidamente se você toma as decisões corretas. O país tem que investir maciçamente, só o Estado pode... Tem um fôlego para fazer isso, em infraestrutura. Nós temos que investir, tem várias frentes a escolher, energia sustentável, não é mesmo? Energias renováveis, nós temos um maior potencial, óbvio, né? Por tamanho e posição no planeta, nós temos um potencial gigantesco de energia solar, por exemplo. E, recentemente, eu participei de uma conversa sobre energia solar, são especialistas em energia solar, são especialistas em comprar placas solares da China, trazer os técnicos de lá e instalar e construir as estações aqui. Quando a gente fala de trem de alta velocidade, a gente fala assim, de quem que nós vamos comprar e trazer pronto? No certo sentido, nós estamos reproduzindo o modelo que prevaleceu durante o Império. Durante o Império, nós produzíamos café e entregávamos café verde, como se chama, que é o café pilado, cru, não é? Para principalmente Inglaterra, e recebia lá eles construir as áreas aqui, e a gente estava muito feliz com isso. Como que nós... Amorim, deixa eu te fazer uma pergunta que não ficou clara aqui no tudo que você está falando aí. Você colocou um ponto que me pareceu importante, que é também não adianta a gente produzir um engenheiro super qualificado, se tudo que o sistema econômico é capaz de absorver é um engenheiro de manutenção. É isso que você diz? Que a diversidade da nossa economia não tem dinâmica para absorver. Tem que haver uma simbiose, claro que simbiose já pressupõe simultaneidade desse desenvolvimento. Não é, eu acho que eu interpretei isso do que eu escutei do Bartman. Sim. Você não vai, olha, primeiro nós temos que ter uma universidade fantástica para depois investir em infraestrutura, em projetos de alta tecnologia e valorizar o nosso PIB. Aliás, a expressão PIB de qualidade, se não me engano, foi o professor Cristóvão. Bom, eu queria só aproveitar e fazer um parênteses aqui, que é o seguinte, eu aguentei muito desaforo durante essa fala, porque eu sou professor há 4 anos na Unicamp, E eu falo por mim, e falo por muitos professores que eu conheço, não é uma generalização justa dizer assim que o professor não está aí, não tá, o professor está intensamente querendo participar dessa discussão. Mas eu acho que existem os dois tipos, né? É um contínuo, não é? Mas eu acho que é hora... Te apresenta, Morinho, te apresenta então, te apresenta um pouquinho para nós. Quem é você? Você é professor da Unicamp, de que área, de onde é que você veio? Eu sou de formação básica em engenharia eletrônica, tá? Eu tenho mestrado e doutorado em estatística e eu sou professor na Unicamp desde 1976 e as pessoas às vezes perguntam para mim por que eu não aposento. É uma razão muito simples. Tá? Se eu aposentar, fica um vácuo, sabe? Porque a universidade, essa universidade que a gente diz que é perdulária e tudo, ela não tem recursos, não é? Para se eu aposento agora, a vaga morre. Se eu tivesse aposentado, eu receberia mais do que eu recebo hoje, tá? Mas eu vou ser aposentado brevemente por idade. Tá? Agora, tem uma coisa. Em 2006, eu fui a primeira pessoa que chamou atenção para a questão do PISA,
Tá, publiquei um artigo naquela página 3 do Estadão, que era Ensino Básico Silencioso, a Tragédia Nacional, e que eu analisei o PISA. E foi viral, né? O termo não existia na época ainda, mas foi um dos artigos que mais gerou cartas no Estadão, era uma época que eu escrevia com uma certa frequência lá, e ele chamando atenção para isso, que fazendo essas contas, né, que nessa imensa amostra, e é interessante sublinhar isso, escolas públicas e particulares, em 5.600 alunos que participaram daquela amostra no Brasil, total no mundo 250 mil, que participaram no Brasil, não teve nenhum que demonstrou qualidade do domínio dos conceitos básicos de matemática suficiente para se classificar no nível 5 ou 6, nos quais alguns países, principalmente China, Coreia e Japão, né, mais de um terço, no caso da China, 35,5% dos estudantes, eu ficava deslumbrado. Hoje, assim, uma sala de aula no qual... Tá. Nós estamos aqui fechando, Amorim. Desculpe Muito obrigado. Não, vocês estão dando um monte de ideia para a gente tentar transformar isso incluir no nosso documento. Eu vou pedir ajuda depois para o Ricardo, porque eu acho, Ricardo, que temos aqui uma... Talvez essa coisa mais de peroração, assim, pela mudança, o que tem que ser feito, o que não tem que ser feito, essa coisa mais prescritiva, ela tende a ficar no éter, né? E talvez uma das coisas, melhor maneira de apresentar esses desafios aqui seja apresentando o quadro da tragédia e as metas de deslocamento e mudança que são necessárias. E a partir do que você apresentou, por exemplo, e também do que o Abílio falou, e também das referências internacionais que o Flávio trouxe, e tudo isso corroborando, obviamente, com o que o Cristóvão coloca como prioridade. Talvez a melhor maneira de se dialogar com a última milha da política seja a gente dizer, olha, esse aqui é o quadro do Brasil, esse menino incompatível com esse país de renda média que nós temos. Para a gente entrar nesse jogo e não ser uma tragédia anunciada com antecedência, a gente precisa se deslocar, por exemplo, no PISA, para uma fotografia a ser descrita. Eu acho que a melhor maneira de você falar com um tomador de decisão sobre assuntos que são tão peculiares desse ambiente de quem estuda educação seja a gente falando sobre metas de deslocamento. Queria deixar essa sugestão para o Ricardo, porque acho que isso pode vir para o nosso documento, Ricardo, essa descrição do nosso ponto de partida, que eu pessoalmente não sabia que esse nosso desempenho dentro do PIS era tão assustador como foi assustador também para o Flávio. Bom, Ricardo, eu vou pedir então que vocês três falam, então, 2 minutos, por favor, para encerrar, tá? O Cristóvão, Flávio, Ricardo, não sei se o Abílio também quer, se quiser pode falar também, e vocês encerram, tá? Não, eu vou cometer uma enorme indelicadeza que eu vou me despedir, eu entro em aula, vou dar aula às 7 horas. Tá bom. Então, eu só preciso ir ao banheiro antes para poder voltar para dar aula. Então, gostei muito, acho que a Amorim tem vários pontos, tá? Essa composição que você fala, quando você estratifica o PISA, segue até o último, né? Continua assim, eu não sei se será que ele está falando, mas uma coisa que é importante, talvez, em termos de metas, é pensar nisso. A Murim pode ajudar, Manchester, Zé. Uhum. A recomposição dessa distribuição? Vocês já se conheciam, Ricardo? Vocês já se conheciam? Não. O Amorim é da máfia do Ita, cara. Eu sei que ele é colega do amigo do Flávio, dali, é por aí que a gente... Só vou provocar o Abílio aqui com o Ita e o Amorim também, só para o seguinte, nessa linha, porque a diferença entre fazer pesquisa, né, incentivo à pesquisa, incentivo à inovação e tal, e o que dá para fazer centralizado, há pouco tempo atrás, Abílio, uns 2 anos atrás, eu vi uma experiência da Índia, que eles têm mais ou menos uns 4, agora não sei se são 4 ou 5 centros equivalentes ao ITA, tá? Já não sei direito, acho que são 4. Tá? E eles fizeram uma discussão, não pela linha de pesquisa, mas sim sobre a qualificação de mão de obra, dado o trauma deles de terem feito tantos indianos que ficam só fazendo call center. Né? A agenda deles, pelo que me explicaram, foi um pesquisador lá que colocou o seguinte,
eles criaram cada núcleo desses ITA indianos adotando mais quatro, tá? Fizeram, portanto, um fator de multiplicação, ou seja, se eram quatro, eu não sei, viraram 20, se eram cinco, viraram 25, não sei o quanto é que era, esqueci. Mas que com legal. Uma intencionalidade, Zeca, que era um pedaço, eles estimavam que probabilisticamente ia para a pesquisa, mas o outro era colocar mão de obra de altíssima qualidade no leste europeu. Tá? E associar a política de formação de mão de obra deles com a política de diplomacia deles, abrindo um mercado potencial no leste europeu para essa mão de obra de alta qualidade. Então, estou só falando assim, concordo com a Amorim, eu tô só, o meu quadro dramático, Amorim, para pensar em 20 anos, é só assim, pô, vamos dar uma sacudida, mas tem um montão de coisa que dá para fazer. Esse caso muito local, só como você falou do ITA, me veio essa cabeça, me veio essa memória. É uma coisa de estratégia de investimento, desenvolvimento de capital humano com diplomacia associada, que é a criação, a gente não precisava, podia estar botando no Brasil e fazer essa coisa. Bem, fico com essa ilustração solta no ar e me desculpem, aí, Flávio... Maravilha. Abílio e Cristóvão, não ouvi vocês mais uma rodada, para não atrasar lá na aula, tá bom? Obrigado, Ricardo. Abraços, muito bom. Valeu, tchau. Olá, tchau. Valeu, Ricardo. Flávio e Cristóvão. Depois. Ricardo, eu vou fazer um comentário muito curto. E eu acho que a educação básica, a civilização ocidental e a China e o Japão, a gente tem experiência de séculos nisso aí. Não existe nenhum segredo. Tá? O currículo de matemática que hoje se tem na escola média, em todo o mundo, ele foi estabelecido pelo Felix Klein em 1880. Certo? Não existe nenhum segredo. O problema é que a gente tem que ter uma preocupação permanente com a excelência e a gente necessita competência a todos os níveis, no Ministério da Educação, nas universidades, nas escolas médias e todas as outras alternativas. Você veja o que o lugar, a cidade no Brasil, que hoje tem uma performance extremamente positiva em relação ao Brasil, é Fortaleza e Sobral, no Ceará. Eles não têm mais dinheiro que São Paulo, Paraná e Rio Grande do Sul, mas eles têm disciplina, têm uma preocupação com a excelência. E a competência... Eu, de vez em quando, deixo a minha emoção me levar, mas você ter um país do tamanho do Brasil, com ministros da educação do padrão do Weintraub e do Milton Ribeiro, é a receita para a gente ir direto para a catástrofe. Eles são incompetentes, deseducados. Eles não vão levar nunca o Brasil a um lugar melhor. Legal. Boa noite, Cristóvão. Obrigado. Não, antes do Cristóvão, eu queria pedir assim, Cristóvão e Abílio, incluam nessa fala final de vocês, por favor, a resposta ao Kelman, que perguntou o que se pode fazer fora da área governamental para se ajudar no endereçamento desses indicadores e do desempenho da nossa educação, sobretudo na mais superior, né? É o nosso objeto. Deixa eu fazer rapidinho, então, uma observação aqui. Eu acho que, fora da área governamental, eu acho que nós temos uma experiência importante como referência, que é a filantropia privada e a educação básica. Quer dizer, hoje são cerca de 4 bilhões que a filantropia privada põe em projetos os mais distintos, através das diferentes institutos, ONGs, etc., etc., na educação básica. E isso tem gerado um debate para além do governo, em todas as esferas, muito importante sobre questões que, nas faculdades de educação, como disse o Cristóvão, têm sido estruturalmente negligenciadas. As questões da escola, as questões...
da relação da família com a escola, etc., passa ao largo da preocupação das nossas faculdades de educação. Aliás, fazendo um comentário sobre o que o Flávio falou antes, bem rapidinho, há pouco tempo atrás ficou claro que a carga horária de formação em matemática dos professores nas licenciaturas de matemática nas faculdades de educação era 30% do total da carga horária dos professores, dos professores que se formavam para dar aula de matemática no ensino básico. Ou seja, então, por aí vamos. Mas, de qualquer modo, eu acho que essa experiência do terceiro setor e da filantropia privada para o ensino básico pode nos ajudar muito na construção de um marketing, digamos, e de um debate em torno da definição de indicadores, uso de indicadores, aproveitamento desses resultados também para o ensino superior. Né? Existe a única iniciativa nesse campo, é o Serra Pilheira. O Serra Pilheira vem fazendo um esforço grande, do João Moreira Salles e da Branca, né? Mas tem sido a melhor financiamento de pesquisa para jovens pesquisadores no Brasil. Mas eles descobriram recentemente que quanto mais eles são eficientes e financiam adequadamente jovens pesquisadores, mais eles são recrutados por instituições e universidades no exterior, o que eu mesmo entrei nesse debate e disse para eles: olha, vocês têm que começar a fazer investimento institucional. Se não fizerem investimento institucional, esses indivíduos vão embora mesmo. Entende? O financiamento que vocês dá mais visibilidade ainda para eles. Obrigado por todos. Foi muito bom. Muito obrigado por poder participar. Muito obrigado, doutor Abelino. Cristóvão, por favor, só abre o microfone. Eu fechei aqui porque estava vazando o som. Vou começar por essa última pergunta que você colocou do Kelvin. Eu creio que para mudar os indicadores não tem como. São 50 milhões. 50 milhões a gente só consegue mudar se for um esforço nacional, nem só do governo, mas de toda a sociedade, as empresas, os pais, todos. Agora, pode-se ajudar um pouquinho a apadrinhar escolas, tem muita gente que tem feito isso, vai na escola e pergunta o que é que eu posso fazer para ajudar a sua escola. E aí eu aproveito para falar uma coisa que ele disse que eu agradeço. Quando ele tomou as dores dos professores, disse que era professor e se sentiu um pouco ofendido pelas coisas que a gente falou aqui. Eu quero dizer que eu também sou professor. Meu único vínculo é de professor aposentado da Universidade de Brasília, quando eu fiz 70 anos. E eu respeito os professores, sobretudo da educação de base, mais ainda do que eu e meus colegas universitários. Mas hoje, os 2 milhões de professores, eles foram tão maltratados em décadas, e não é esse governo que está isso ou não, é a sociedade inteira, que hoje é difícil trazê-los para o envolvimento num projeto ambicioso, como eu falei. E aí, sobre alguns pontinhos, o PISA, Zeca, é pior a situação do que o PISA mostra, porque o PISA trabalha, sobretudo, com os alunos que estão na escola. E no Brasil, os alunos que estão mesmo na escola, são poucos. Nós temos hoje 98% matriculado, mas matrícula não é frequência. Frequência não é assistência. Assistência não é permanência. Permanência não é aprendizado. E aprendizado não é o que é apropriado para esse momento. Então, o PISA, no fundo, mostra um retrato melhor do que a realidade brasileira. Sobre uma coisa que eu queria falar, sobre o brain drain. Eu quero dizer que eu me preocupo mais com a cremação de cérebros que são abandonados durante a educação de base do que com os cérebros que, depois de formados, vão para o exterior. Porque um grande cientista que vai para o exterior deixa de prestar um serviço ao Brasil, mas presta à humanidade, onde ele estiver. Eu torço é que ele ganhe um Nobel, e lá fica escrito que ele é brasileiro, mesmo que o produto não venha para aqui. Agora, e os milhões que nós castramos, cremamos o cérebro por não dar educação suficiente? Esses são os que eu mais me preocupo. Outro ponto, por que educação de base num debate sobre ciência? É que aumentar recursos para a ciência no Brasil é absolutamente necessário. Mas nós temos uma capacidade pequena de absorver mais recursos. Não só pelas instituições e suas deficiências. Não. É porque o terreno onde a gente planta ciência é a educação de base.
jogar muito dinheiro no centro de pesquisa sem ter uma educação de base é como semear em um território, um terreno, um solo que não é muito fértil. Por isso, a educação de base é tão fundamental. Por isso, é tão bom estar debatendo aqui nesse grupo. Eu prefiro um cientista que emigra do que um cientista que é castrado intelectualmente ainda na infância, porque não aprendeu a ler, porque não aprendeu matemática, sobretudo no ensino médio. Nosso maior problema não é o brain drain, que é grave e ruim, e é fácil de resolver. Nosso grande problema é o brain, cremated brain, digamos assim. Mas, olha, okay. Um debate como esse ajuda muito, e eu lhe sugiro que mande transcrever isso aqui, porque pode virar um bom texto de debate na academia. Grande abraço. Não, eu acho que... Cristóvão, muito obrigado. Abílio, Flávio, mas muito antes do que a academia, Cristóvão, a gente vai lançar esse nosso documento aí programático, e eu acho que assim, uma síntese do que a gente falou aqui, porque não há incompatibilidade entre o que você menciona e essa evidência aí do subfinanciamento e da má gestão da pesquisa. Isso, a síntese disso deveria estar no nosso documento programático. Nós vamos fazer um esforço nesse sentido. Gente, brigadíssimo aí pela presença. Foi ótimo. Assim, não, a gente já sabia que ia ser ótimo, né, com os quatro feras aí que a gente convidou, mas foi realmente muito bom. Boa noite a vocês. Até a próxima. Obrigado. Obrigado aos convidados aí também. Tchau, tchau.